Desde que foi fundada a cooperativa, era montar uma agroindústria. Aí, esse microbacias veio mesmo casar com essa ideia. Então, tivemos sorte, tanto que a gente foi premiado logo na primeira edição do projeto, porque a gente já tinha um projeto em andamento, então a gente só adequou o microbacias. A microbacia, ela trouxe bastante recurso para nós, né? Na cooperativa, se não tivesse na microbacia, eu acho que seria um pouco difícil a gente conseguir estar na cooperativa hoje, do jeito que estamos com ela montada já e trabalhando, seria bastante difícil, eu acho que nem nós conseguia. Então, eu acho que trouxe um recurso bastante, bastante grande para nós. Foi uma oportunidade que tivemos excelente para nós. O programa de microbacias, ele veio na hora em que o produtor mais precisava, porque ele veio dar esse amparo, né? Para aqueles grupos que queriam investir em agregação de valor, que era o nosso caso. Então a gente tinha o sonho de poder processar os produtos, agregar valor, mas nós não estávamos capitalizados. Então o microbacias veio para trazer essa condição para o produtor e para a cooperativa. Houve uma diversificação muito grande. O nome veio de cooperativa de produtores de chuchu, né? E de amparo. Hoje ela não produz só chuchu. Mas isso até 2, 3 anos atrás, 90%, o carro-chefe era chuchu, né? Então hoje, em volume, é o mesmo da produção de chuchu. Só que hoje ela produz e comercializa 35 itens, né? Então o volume continua o mesmo. Então o que a gente incentivou é que os produtores, as áreas são pequenas, então o incentivo é na diversificação, né? Para poder atender esse mercado institucional, de merenda escolar. A gente adquiriu maquinário, né, para processamento e caixaria, tudo com estampa da cooperativa, que de primeiro a gente não tinha, era tudo caixa que a gente trocava em mercado. E hoje a gente tem a caixa nossa, que é da empresa já, com logo, tudo. Adquirimos caminhão refrigerado, câmara fria, sala de processamento, todo o maquinário para processamento mínimo de vegetais, vestiários. Sala de pré-processamento, 4 mil contentores plásticos, balança eletrônica, mesa de processamento e toda a parte, a estrutura administrativa, mesas, mesa de reunião, computador. Então a gente informatizou, hoje a gente está trabalhando a parte de marketing, criando rótulos, nova logomarca, porque até o nosso nome vai ser mudado, né? O nome, a razão social já mudou por conta disso. Então é a Cooperativa dos Produtores Rurais do Círculo das Águas, né? Porque não é só de amparo mais, só tem os produtores de 7 municípios, o circuito, tem 35 itens, não é só chuchu. E agora a gente lança um nome fantasia, nessa nova linha de produtos, entra o nome fantasia, então a gente está elaborando rótulos, site, né? Que a gente vai disponibilizar em redes sociais, e um DVD institucional. É um trabalho que a gente faz incentivando os jovens que estão crescendo, né? Que é o teu neto, e futuramente parece que ele está com vontade de trabalhar também na cooperativa. E tem outros amigos que também são cooperados, tem os filhos deles. Então acho que todos nós, é uma cadeia que não pode parar.